vocês, mas só vocês já sabem, né? Aí 900. Se atói. Meu senhor, desculpa por falta de vídeo. Pera! É o seguinte, vamos já volto, já volto. Corta aí, editor, corta aí, Natan. Já tem um cabelo me. Beleza, currículo suíno. Fique. Eu sou Rafael Mojação. Quem é? Não, Rafael Mojação, eu cachei. Eu sou Rafael Megalodon 2.0. E hoje vou fazer um review deste Lustra Móveis. Oi. Acabou o review. Eita, por falta de vídeos no canal. I love Seatoy. Megalodon, saí com o Simon! Eu já vou mexer com o Simon, mãe! Ô, mulher chata! Olha minha chave também, mano! Quem é? Deve ser o Ah, Butinho. meu senhor, onde você vai Você vai despachar meu conseguir, pedido, meu vai senhor? conseguir despachar hoje? A minha encomenda que eu comprei com você? Acabou a fita! Acabou a fita, meu senhor! Ah, meu senhor, acabou a fita! Olha minha sobrancelha! Olha, meu senhor! Olha minha sobrancelha, meu senhor! Olha! Eu não vou fazer, não. Eu quero imitar o Kong. Você se inscreveu no canal? Se inscreva aí, velho. Eu esqueci que ia falar. Eu esqueci. O Natan só serve pra lascar a minha venda. Meu amiguinho, por que você não bloqueia ele, já que você não gosta dele? Por que você não bloqueia? Eu não bloqueio ele porque eu não sei lá por que eu não bloqueio aquele cara. Nem sei o que eu tô fazendo aqui. Megalodon, Megalodon, lava a louça, pô. Depois eu lavo a louça, mãe. Ah, mulher chata. Ai, mulher chata, mas eu amo ela. Eu amo ela. Eu tô tanto tempo sem fazer live. Quer dizer, vídeo, mas I love Seatoy. I love Seatoy. É a minha segunda casa. Deixa agora eu vou ligar para um parente aqui. Tem um parente meu que vai para os Estados Unidos. Minha senhora, você pode comprar 5 remo de collection para mim? E 10 Amber Connection também, minha senhora? É, depois você me responde. Olha, respondeu rápido, mas esse aqui não vai pro vídeo, né? Segredos Aí logo o militares. Seatoy. Patrocina nós, Seatoy. A paródia. Paródia Tumbi, viu? Do Rafael, viu? A vergonha. A Leia vai tocar. O papagaio, viu? Rafael Mujacharo, quem é Rafael Mujacharo? Aqui é Rafael Megalodon. Rafael Mujacharo, acabei de me pique. Já compartilhou o vídeo, meu senhor? Eu não posso mexer no meu celular, não, meu Já senhor. compartilhou o vídeo, meu senhor? Se você não compartilhou o vídeo, mas I love Seatoy. I love Seatoy. Tá ligado? Aí lá o Seatoy. O quê? Rafael Mojacharo. Rafael Mojacharo é meu concorrente no YouTube. Rafael Mojacharo. Deixa eu ver aqui, perguntar aqui pra TV aqui. Rafael Mojacharo 2.0. Ele tem canal ainda, pô? Ah, achei ele. Olha só. O cara tá um mês sem fazer vídeo pro canal, só ficando rentai. Mas. Cadê? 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 Mas. I love Seatoy. I love Seatoy.
Sabe aí, Shatai? I love Shatai. Ai, que isso é delícia. Ah, então vou ficando por aqui, viu? Meus senhores. Caraca, velho. Eu esqueci que ia perguntar, velho. Esqueci que ia perguntar. Compartilhe o vídeo. I love Shatai. Fui. I love Shatai. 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 I love Shatai. Cadê tirar isso aqui, velho? Ai, meu Deus! Terminou o vídeo do Rafa Megalodon! O porquê Deus quis, meu senhor!